Bom dia a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Estendemos também o nosso cumprimento aos ouvintes da rádio FM Liberdade 87.9 e à TV Liberdade e aos internautas da TV Liberdade
no www.liberdadetabira.com.br, que também nos assistem. Intenções para a missa de hoje. Aniversariantes: Raimunda Maria de Jesus Dorino. Ação de graças: Nossa Senhora do Desterro, Santa de Virges e Nossa Senhora. Por intenção de recuperação da saúde de Geraldo Anastácio Silva. Cura e libertação de Maria de Fátima Oliveira. Recuperação da saúde de Margarete Vieira Torre Cândido e Nayara Fernandes. Irmãos falecidos: Álvaro de Andrade Lage, Virgínia Antônia Lage, João Gualberto de Andrade Lage, Reinaldo de Andrade Lage, Amanda Martins Lage, Raimundo Dionísio Figueiredo, Maria Júlia Ribeiro Dias Frias, Maria Paula, Antônio Crispim Ribeiro, Wender Caldeira, Conceição Santana Ribeiro, Manuel Clemente Ribeiro, José Venâncio de Frias, Almas do Purgatório, um ano de falecimento de Petrina Eloy Fonseca, Conceição Gonçalves, Sebastião Pedro, Wellerson Teixeira, Lúcia Nunes, Olavo Teixeira, Jô Freitas, Regina Maria Vicente, Tiago Vicente Vilar Oliveira, Zarli Vilar Oliveira, Enio Anastácio Atanásio Silva, Rosana Cristina Silveira, Neymar Gonçalves, Norberto Gonçalves. E também Monsenhor José Lopes dos Santos, Alfa de Magalhães Nogueira, Antônio Cândido de Andrade, João Luiz de Souza, Pelas Almas do Purgatório, Carmen Porto Gomes, José Leandro Júnior, Custódia Dionísia de Oliveira, Apolônio Alves de Oliveira, Mariano Pereira de Melo e Malaquias Trambaioli. Hoje, a liturgia celebra o batismo do Senhor, encerrando-se o ciclo de Natal. O batismo de Jesus é, pois, um marco importante no calendário litúrgico. Significa a entrada de Jesus para a vida pública após 30 anos de vida oculta em Nazaré. Somos chamados a refletir sobre o nosso batismo, também um marco em nossa vida, entrada para o mundo de Cristo, para a dignidade de filhos de Deus, o compromisso outrora assumido por nossos pais e padrinhos, faz-se consciente em nossa vida de cristão responsável para buscar realizar o reino de Deus já neste mundo. No batismo de Jesus, o Pai manifesta a missão do Filho. Em nosso batismo, também o Espírito Santo veio sobre nós e que possamos perseverar guiados pelo seu amor. De pé, acolhamos a equipe de celebração hoje, contando com a presença